E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Vamos continuar nossa série aqui de Castlevania aqui. Acho que é a parte 4 já. Já deixa seu like aí para fortalecer o canal. Se não é inscrito, se inscreva, beleza? E ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos. Bom, a gente já fez bastante coisa no castelo, mas tem muita coisa para fazer ainda. Eu preciso achar a armadura do corredor de espinho, que eu não lembro onde é que é. E eu não tô querendo recorrer ao YouTube para poder descobrir, eu quero achar, sabe? Procurando mesmo, entendeu? Relembrar, sabe? Isso que é legal, não ficar tentando achar as coisas, entendeu? Então eu vou ter que explorar o castelo e esse vídeo aqui vai ser de exploração, porque explorei quase tudo, né? Tem umas partes lá embaixo que eu não explorei ainda, ó. Que eu vou ter que ir pra lá agora, a parte das catacumbas ali. Eu vou descer pra lá. Vamos explorar lá embaixo, lá, meu. Deixa eu ver aqui os equipamentos que eu tenho aqui. É, meu, tem que. Vou ter que fuçar no mapa, mano. Ainda tem duas partes do. Se eu não me engano, do relógio pra abrir ainda. Se eu não me engano, tem lá do direito e esquerdo do relógio lá pra abrir também, né? Bom. Vou descer. Vou lá para as catacumbas. Cadê? Deixa eu ver. É só voltar tudo. Tem muita escolha, não. Tem que explorar as partes do castelo que eu não explorei. Dá um tempinho aqui para não travar. Vamos descer. Uma agora, hein? É pra cá que nós temos que ir. Esse aqui. Olhei ali. Deixa eu ver. Tá, aqui eu peguei o negócio, verdade. Descer aqui. Ah, tem uma parte ali também para entrar ali, ó. Deixa eu ver se é aqui. Aqui, ó. Pera aí. Transformar em morcego. Aqui, ó, meu. Explorar aqui. Filho da mãe. Mano, ele é muito forte. Ah, beleza. Meu, o bicho é resistente pra caramba. Ah, a gente não vai sair. Beleza. Ah, tem mais uma parte aqui, hein? Pera aí. Pô, tô vendo coisa. Ah, acho que não. Não, não, não.
continuar aqui. Aqui é o save. Isso, vamos salvar aqui. Tá salvo, vamos subir aqui agora. Caramba. Opa! Será que é essa armadura, mano? Holy Bale, deixa eu ver aqui. Equipar. Forte ataques sagrados. Ele tem um estilo de espinho, ó. Acho que é esse aqui mesmo, hein. Primeiro, o único que eu queria saber é ir lá pro... pra parte de... Vou salvar de novo aqui logo. Vou lá pro corredor de espinho, talvez seja ele. Vou fazer o seguinte, vou fazer um corte. Vou fazer um corte no vídeo e já vou cair direto pra lá, pro vídeo não ficar muito longo. Bom, tá vindo pro lado do espinho, aqui na parte do mapa aqui, ó, tem uma parte que não foi explorada também, ó. Vamos... aí, ó. Vou ficar pra trás. Do outro lado também tem um ali, ó. Mas é perto das catacumbas, se eu não me engano, aqui. Beleza. Beleza, estamos chegando perto aqui do... perto do corredor de espinho. Vamos ver se aquele... se aquela armadura que eu peguei é de atravessar os espinhos, que eu não sei. Espero que seja, viu? Deixa eu ver. Ah, deixa eu ver. Eu tô com ele já? Deixa eu ver. Tô, Holy Mail, não sei se é ele. Vamos ver. Não é. Caramba! Beleza, vou dar uma pausa aqui. Deixa eu ver onde eu vou procurar ele. Tem que achar ele. Bom, pessoal, tô aqui na parte do relógio aqui, ó, que tem uma parte que a gente não explorou ainda, né? Tem, vai abrir esse chão aqui ainda, não sei como é que faz, que eu não lembro. Cara, aqui eu subi aqui, ó. Não lembro de ter subido aqui. É, aqui eu não subi não, ó. Essa parte eu não explorei, ó. Aí. Deixa eu ver onde eu tô. Vou pra cá pra ver o que tem aqui. Opa! Poção, uma rama, uma maçã verde, uma maçã de vida, sei lá. Vou ver o outro lado aqui. O que eu tenho? Obteve a gravidade bots. Bota de gravidade, mano. Vamos equipar pra ver. É... onde é que eu equipo ela? Não é aqui. Botas de gravidade, cadê ela? Eu acho que ela é magia, né? Nos joias. Deixa eu ver. Aqui, bota de gravidade. Pulos mais altos, beleza. É, eu tô com os pulos mais altos agora. Bem mais alto, né? Bom, só falta abrir agora o outro lado aqui, ó. Falta bem esse lado aqui, ó. Não sei como é que abre. Eu
Não lembro, acho que tem que ir pra alguma coisa, meu. Beleza, vou continuar explorando aqui. Pra não ficar fazendo um vídeo andando à toa, tá? Vamos ver o que eu acho aqui. Aqui, pessoal, essa parte do castelo aqui tem uma parte que eu não explorei também, ó. Vamos subir aqui pra ver o que tem aqui. Vou dar umas porradas aqui pra ver, às vezes tem alguma coisa secreta. O que é isso aqui? Mana, please. Resistência ao fogo. Caramba, é grande aqui, meu. Encontrar alguma coisa boa aqui que tá faltando me passar as telas, viu? Aê, mano, aí. Vamos ver o que tem aqui. Cala a boca aqui, ó. As presas aí. Que arma é essa? Estudo, deixa eu ver, mano. Pra que que serve? Eu preciso achar um item que eu posso dar debaixo da água. Preciso achar a armadura da pedra lá, dos espinhos. Meu, tem muita coisa. Cadê? Arma Stu 47, mano. Não, defesa 18. Mas de ataque é 47. Segura a espada alemã, duas mãos. Ela é duas mãos. Nossa, mano. Deixa eu ver uma coisa aqui, magias. Não gostei muito dela não, mas vamos descer aqui devagarinho. Vou sair, mano. Pra cá primeiro. Depois eu volto ali e desço. Iron Ball, pra que serve Iron Ball mesmo? Bola de ferro do Lorde, usa. Acabou já? Puta, eu vacilei, porque essa bola é pra usar em algum lugar, hein? Eu vacilei mesmo. Porque essa bola é pra destruir alguma coisa, mano. Eu achei que eu ia perder ela. Boss. Tá com cara de boss. Aqui. Que é esse maluco? Só um choque.
laser. Morre não. Tá dando dano nele. Caramba, mano, é forte. Chega a vida. Já era. Tem que se matar ele, mano. Tem uma passagem aqui. Não vai travar não, pelo amor de Deus. Tá preso, né, meu amigo? Aqui, isso aqui. Ele teve um Ecobat. O que o Ecobat faz mesmo? Ecobat. Ecobat. Usa radar como bat. Oh, cara. Tem mais nada, então tem que voltar então agora. Aqui não tem mais passagem não. Aqui foi só pra matar o monstro e pegar o Ecobat. Beleza. Vou subir aqui. Tô explorando a outra parte aqui agora. Tudo que parece, eu vim pelo lado certo. A minha bola lá não voltou, ó. Cara, por que você viu aquela bola, mano? Eu vacilei, mano. Eu não lembro. Tinha uns ali em algum lugar, mano. Aqui, vamos descer. Deixa eu descer, cara. E bem no cantinho lá. Mas
Peraí, tem uma passagem aqui. Oh, save, finalmente. Save é bom. Descer aqui. Outra parte aqui, ó. Vou entrar aqui pra ver. Opa! Garnet. Vou ver porque que serve esse anel aqui, meu. Às vezes é o anel que eu tô precisando aí. Garnet. Opa! Anel valioso vender. É pra isso? Será que é só pra isso, né? Aqui o efeito do boss aqui, hein? Sim. Não lembro se efeito. Engraçado de cavalo. Fazer 100% desse pedacinho de área aqui. Vamos ter que voltar depois, certo? Vamos explorar tudo aqui. Fazer ele também. Pronto, aqui eu acho que tem mais nada para fazer. Vamos seguir agora. Agora já sei onde eu vou sair. Tempo aqui para não travar essa porcaria. Finalmente. Onde eu vou sair? Beleza. Beleza, pessoal, eu saí aqui, vou dar mais uma explorada aqui, qualquer novidade a gente pula o vídeo. Puta, ali tem uma passagem secreta ali, mano. Agora que eu tô vendo, vou pra lá, vocês já vão saber onde é que eu tô vendo. Aqui nas partes que... Ó, tem uma parte aqui que eu não explorei também, esse lado aqui, ó. Meu. Opa, o que que é isso? Shield Hold.
O escudinho, é isso mesmo? Efeito extra com escudo. Então tem que usar com escudo ele. Então pera aí. Tem que usar ele. E o escudo. Se der. Ah, mano. Faz, mano. Inteligência. Que da hora, passou de corda, sei lá, mano. É, tinha uma sobre ele aqui. Efeito essa um escudo. Vamos usar o inimigo para ver o que vai acontecer. Travadão. Raiva disso, mano. Causa disso aí, oh, beleza, vamos continuar aqui. Bom, pessoal, aqui no ponto do mapa onde eu tô aqui, ó, tem dois lugares que eu não explorei ainda. Um é aqui embaixo. Deixa eu descer mais um pouco. Deixa eu ver, acho que é aqui, né? Deixa eu ver. É aqui mesmo, ó. Não dá pra me explorar, né? Agora vai dar. Vamos ver se eu acho alguma coisa aqui que me ajude. Ah, já abriu outro pedação aqui, ó, da área. Grimory. Peguei uma outra espada, foi isso? Espada de duas mãos. Nossa. É forte, hein? Ela é mais forte mesmo. Vou escudir aqui. Vamos descer aqui. Lembrando, peraí, deixa eu ver. Tem outro pedacinho ali pra explorar também. Depois eu tenho que voltar lá. Metal Ticker? Outro Metal Ticker? Opa! Moonstone! Moonstone! Calma aí, gente, vamos ver o que é isso. Aumente seu estado ao anoitecer. Ele é bom, aumenta um monte de coisa, ó. Vou colocar o Moonstone aqui, mano. Oxi.
aqui. Tem esse lado aqui. Eita, o save especial tá bugado. Acho que tá bugado, hein? Não, mano. Você transforma pra outro lugar. Pra onde, mano? Pro boss, né? Tem um boss aqui, ó. Ah, não. É só da mãe dele, dele. Mother! That voice! Alucard, it's you! I'm coming, Mother! I'll save you! No, Alucard! Don't come here! But, Mother! It's all right. If my death can save others, I gladly surrender my life. Mother, no! Please, no! Yes, Alucard. Watch me die, and remember always my last words to you. Yes, Mother. You must despise humans. They are to be your prey. What? Better for them to die than to let them compound their sins. Begin by slaying that one over there. No, it wasn't like this. What's wrong? Alucard. My mother never said such a thing. What do you mean? Kill them and bring them happiness. No, you're not my mother. What kind of demon are you? Ele percebeu. You broke free of my spell. I like that. Demon, death is too good for you. Come here, little boy, and show me what you got. Feita. Catei o anel Gold Ring, cara. Acho que esse que é o item que eu tava precisando. Tem um bug aqui que a gente faz, que eu consigo enfrentar ela várias vezes, várias vezes. O bug que eu caio pra debaixo da tela aqui, ó. Eu sempre caio lá. Mas se der, eu vou fazer. Beleza. Essa Gold Ring aqui, deixa eu ver. Deixa eu ler a respeito dela. Eu acho que ela é o que eu tô precisando, mano. Escrito, use o relógio. É essa. Pra me abrir lá a alta parte do relógio. A parte de baixo ou parte da direita, ó. É esse anel aqui, ó. Beleza. Vou até já habilitar ela aqui. Só pegar rápido. Deixa assim. Vou explorar o outro lado aqui logo. Depois a gente vai lá no relógio. Vamos salvar. Beleza. Olha, era pra ter salvo primeiro, hein, mano. Que eu fui pro lado errado, mano.
Beleza. Ok, agora vamos subir aquela parte onde eu não fui. Depois a gente vai lá pro relógio. Onde é que é, mano? Ah, eu tenho que subir. Deixa eu ver. Vamos na reta aqui, ó. Secreto. Opa, o que que é isso? Bandana. Vamos ver pra que serve a bandana. Ah, daí eu dei esse bug que trava aqui e não vai, mano. Bandana, o que é bandana? Aqui. Protege as partes sensitivas. Poxa. Proteção confortável. Cura PV se atacado por veneno. Visual legal. Vamos usar a bandana. Vamos usar a bandana. Bom, pessoal, agora vamos ir pro relógio, né? Não tem outro lugar. Aqui eu já explorei tudo praticamente. Tudo. Olha, ali tem uma parte que eu desço também. Ah, ali, meu. Bom, vamos lá pro relógio. Quero ver a parte do relógio logo. Já equipei o anel. Eu acho que vai abrir. Aqui para não travar, como de sempre. Puta, eu perdi aquele poder. É o saco mesmo, hein? E aí? Puta, eu tô equipado com o relógio. Acho que tem que equipar ele com outra coisa, né? Use o relógio. Quer dizer que eu uso o relógio, hein?
do lado. Está bugando o negócio. Puta, achei que ia abrir. Use o relógio. Não sei, não é. Então vou tentar mais explorado aqui. Bom, aqui pessoal, nessa parte que eu não consegui passar. Eu lembro que eu tenho dinamite, né, meu? Eu vou colocar o dinamite aqui, eu ver se eu consigo explodir essa ponte aqui, ó. Quem sabe? Não. Que não explode. Algum poder que tem de soltar aqui, só que eu não sei como. Caramba, não acredito nisso, mano. Não é, meu. Caramba. Tem as partes que eu não explorei aqui ainda, né, ó. Você viu? A caveira que explode aquela parte da madeira. Agora apareceu bem perto da ponte de madeira. É, foi. Pera aí. O que foi lá perto? Ah, uma. O que foi? Foi esse escudo aqui, ó, com o braço lapidado. Então aqui tem uma parte ali embaixo ali também. Eu já vou pular aqui, ó, pra poder abrir essas partes aqui. Então, a parte de cima ali não abriu isso aqui. Isso aqui, vida ao máximo. Não tinha muita coisa, não. Beleza. Parece que eu descobri como destruir essa ponte aqui. Agora que eu me liguei. Olha lá o bichão. Vou fazer essa caveira soltar aquele barril ali em cima. Mano, eu odeio esse sapinho, odeio. Aê, é isso mesmo, quer ver? Joga. Aê, mano. Caramba. Eu quebrando a cabeça pra descobrir como é que quebrava aqui, mano. A gente vai aonde aqui? Vamos descer, né? Olha, mano. Tá vendo? Cara, eu perdi mó tempo. Não tinha prestado atenção naquela caveira. Dá um tempinho aqui pra não travar, né? Depois de tanto tempo. Acho que vamos ter coisas boas aqui embaixo. Aê! A mina abandonada, gente. Beleza. Faltando.
musiquinha. Aqui acho que já tem o save, né? Deixa eu ver aqui. Não. Deixa eu ver se eu vou pra baixo. Vamos pra cá mesmo, vai. Tá ter boss aqui, ferrou. É boss. Vamos salvar, né? Vamos salvar, porque, meu... Vou ter save aqui, ó. Falei? Agora sim, ó. Vamos enfrentar o boss à vontade, sem medo. Vamos lá. Musiquinha aqui é sinistra, hein, mano? Agora sim. Tá soltando só meus fantasminhas aqui. Beleza. Ah, ó, o episódio familiar do diabinho. Pra ele apertar aquele botão pra mim ali, ó. Será que ela aperta a fadinha? Fadinha não aperta, ó. Posso esquecer de voltar aqui, mano. Democard, será que é o que eu tava querendo? Deixa eu ver aqui. Joias. Conjuro Devil Auxiliar, que é o diabinho lá. Isso mesmo. Vai comigo agora. Vamos ver se ele vai apertar o botão lá pra mim, porque eu lembro dessa parte aqui. Subir lá em cima rapidinho. Ali, aperta o botão. Vamos ver o que tem aqui.
também, tá vendo? O que é isso aqui? Ring of Ares. Olha a cara que tinha passado isso aqui. Nossa, mano. O que é esse P aqui? Pianutes. Power of City. O que é Power of City, meu? Power of City. Joias, deixa eu ver aqui. Power of Cities. Telefone. Caramba. Tá aqui, né? Power of Cities, cadê? Bem a Power of Cities, cadê? Power. Aqui, ó. Acerta tudo à volta. Puta, já gastei. Com certeza, falei. Que porcaria pegar essas coisas só dá pra usar uma vez, mano. Ah, dá licença. Vamos lá pra onde mesmo? Pro outro lado agora? Negócio, mano, perca de tempo. Bora. Nossa, claro. Diabinho é bom, que o diabinho ataca, mano. Estou pra cá agora. Eu nem me descer pra cá, eu quero ir lá pra cima primeiro. Eu vou botar água, então sim. Vamos descer mesmo que é melhor. Depois eu vim pra cá. Essa tela é da hora, né? Esse lado primeiro. Opa, o que que é isso? Karma Coin. Combate Cliffer. Faquinha. Deve ser rápida pra caramba essa faquinha, pelo jeito. Essa musiquinha é sinistra, hein? Eu não queria ir pra lá, não adiantou não. Vai ter outra coisa aqui. Com certeza vou enfrentar algum boss aqui, mano. Dá um tempo aqui para não travar. Vamos lá. Catacumbas. Estamos
save? Pra cá é save? É, save. Eu vou salvar. Vamos pra cá, tá aberto mesmo. É boss, com certeza é boss. Opa, o que é isso aqui? Bloodstory. Que é Bloodstory? Blood. Opa. Melhor habilidade de cura. Ah, beleza. Telefone de novo. Tempo inteiro. Alô. Oi. Sério? Tá, tô indo aí. Beleza, vamos continuar aqui. Beleza? Senta aqui do lado do papai. Fala beleza, pessoal. E aí, pessoal, beleza? Fala, e aí, beleza? Cara de sono, né, Ivi? Cara de sono! Vamos jogar com o papai aqui, então. Papai, vamos jogar com o papai. Vamos pra cá. Achei que você era mais forte, bichinho. Nossa. Você viu o bicho? Olha o bicho. Adora, ela quer mostrar Dora pra nós. Adora, aventureira. Tô. Segura, Dora. Não, vou deixar aqui do lado. O que é isso que você me deu? Que verde é esse? Passagem aqui, ó. Ai, meu. Ah, tela escura aqui, meu. Eu lembro daqui, meu. Deixa eu ir pra cá primeiro. Aqui com o sonar do coisa, deixa quieto. É. Opa.
Foi. Ô, Mimi! Você peidou ao vivo aqui, todo mundo viu! Hã? Ai, Beiro, faz por que se não? Não faz isso. Beleza. Atravessando a parte do espinho ali. Eu acho que é aqui que eu vou catar a armadura então de espinho, porque tem espinho ali, ó. Nossa, aqui é grande pra caramba mesmo, cara. Shurikens! Kermacore! Vou descer aqui. Que você falou? Você viu? Nossa, ele está fazendo uma sujeira com esse pão aqui. Meu Deus do céu, vou ter que limpar tudo depois. Olha, para comer. Come. Speak Blaker, ela sabe mesmo, mano. Cadê? Equipar. Armadura de espinhos, ó. Essa aqui mesmo, mano. Aí sim, pessoal. Agora sim. Livraria Card. Se quiser ir pra livraria, eu vou. Só que é o seguinte, agora vamos explorar tudo aqui, ó. Tem umas partes de coisa pra explorar aqui ainda. Agora sim, mano. Speak Blaker. Já não, o papai tem que ter pra tudo isso aí. É, aqui eu já fiz tudo, ó, então bora. Ver se a armadura vai funcionar nos espinhos ali mesmo. Porque vai estar escuro, né? Ah, acendeu tudo. Falei, ó. Agora eu entro nos espinhos normal. Sem problema algum. Deixa eu ver se eu explodo a parte de baixo aqui. Ai, cara, eu pensei que por ter armadura de espinho o bicho não me machucava. É, machuca sim. Vou continuar aqui por aqui. Mano, que diabinho resistente esse, mano. Caramba, mano. Olha só. Foi. Nossa, Ibi. Olha o que você fez com os pão aqui. Vou ter que limpar agora, mano. Nossa, fogo, hein. Meu Deus do céu. Tem que limpar.
mais uma vidinha aqui. Ô, maravilha. Vamos continuar aqui. Nossa, mano. Morre, filho da mãe. Ai, nossa, ele é resistente, hein? O cara tem tanto poder especial, não se solta nada, mano. Ah, esse velho é macabro, hein? Se fosse do bem, do... não atacava ele. Caramba. Aê, cuidado. Calma aqui, ó, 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 ó. Você não consegue pegar um monte de coisa com a sua mãozinha pequena, ó. Você quer segurar três brinquedos da mão e pegar o quarto? Não vai. Eu vou ser complicada, viu? Não quero, não quero, Adora. Papai tá jogando. Papai tá jogando, papai tá jogando. Beijei, Adora. Hã? Deixa a água aí, senão você vai se molhar. Deixa a água aqui, ó. Papai dá quando você tiver sede. Nossa, meu. Cara, bicho é forte, hein? Pô, não tem save aqui, não? Deve ter... ai, droga. Tem algum pra cá agora. Pega a fralda ali, pega. Traz a fralda. Parece que eu já vi aqui, cara. Foi. Que foi? Que você perdeu? Fala. Hã? Que? Aqui, ó. Que você perdeu? O que? Telefone? Ai, meu Deus do céu. Nossa, aqui não tem nada, mano. Ah,
que ali é safe. Aí, B, o que você jogou ali atrás do sofá agora? Save, beleza. O que você jogou atrás do sofá? Ei? Beleza, vamos aqui pra cá primeiro. Opa, que armadura é essa? Walk Armor. Vamos ver o que essa armadura faz. Defesa aumenta completando o mapa. Defesa aumenta completando o mapa. Aqui, ó. Só vai de novo, né? Pra que você tá ligando? Pra mamãe? Tá. O quê? Deixa a Dora aqui comigo, vai. Vou jogar com a Dora aqui, ó. O Tom também, o Tom, oh meu Deus do céu. O pai tem que jogar segurando os brinquedos do meu amor. Vi, eu vi. Telefone também. Nossa, como é que o papai vai jogar assim? Hã? O jogo travou, você tá de sacanagem comigo, né? Eita, boss, mano. Então eu lembro desse boss aqui. Cérebro gigante ele, né? Eita!
Beleza, deixa eu ver aqui. Deixa eu subir aqui pra ver se tem alguma coisa. Ó, sim, mano. Vamos descer. Ah, não trava não. Ufa. Oh, que você tá jogando as coisas? Mormeguil 34, é um pouquinho mais forte. Ah, mas é mais bonita, né? Legal, legal. Bom, pessoal, é o seguinte, meu. Eu sei que a gameplay aí deu pouco tempo. Não deu muito tempo, mas eu tô jogando já muitas horas aqui, porque até eu fiquei procurando os lugares pra achar as armaduras e tal. Tô bastante tempo jogando. Embora não pareça. Deu poucas horas de gameplay aí. Pode ter dado uma hora e meia. Acho que nem uma hora deu, né? Sei lá. Tem que ver. Mas tô bastante tempo jogando já. Tô até cansado, viu? Porque eu rodei muito o castelo atrás dessa armadura aqui. E pra descobrir como destruir aquela parte da madeira ali pra descer pra cá. Vixe, mano. Aí, mano, então é o seguinte, eu vou salvar aqui e vou continuar no próximo episódio, beleza? Que agora a gente vai fazer, nós já tem a armadura, só vai lá no corredor de espinho e já era. Depois volta no relógio lá pra abrir a parte de baixo lá, suave. Logo, acho que no próximo episódio eu já enfrento o Belmont lá já, beleza? Aí você vai ver que legal, a gente já vai pro castelo invertido, cara. Puta que da hora. Então é isso, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixa um like, comentário, trocar uma ideia. Ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos, beleza? E até mais. Valeu, tchau, tchau.